Standing underneath the lights, looking into each other's eyes. Tired snowflakes are coming down, collapse into water when they hit the ground. I hear the sound of empty streets. Yesterday has gone to sleep. So all that's left is you and me. Bom dia! Diz bom dia! É maçã. É maçã, é pera! São 9:30. E a Madalena está a beber o seu leitinho. A Beni está aqui a ver se quer alguma coisa. Tá bom? Hoje já vimos a professora da Madalena, não foi? Com a música do Bom Dia. Como é que é a música do Bom Dia? Bom dia, bom dia. Olá. Bom dia a toda a gente. Eu hoje vou para a escola. Olá, Beno. Beno? Por isso estou contente. Bom dia, bom dia. Bom dia. Bom dia! Bom dia a toda a gente! Eu hoje vou para a escola, por isso estou... Contente! Muito bem! Bem, a seguir temos uma proposta de exercício com a professora de ginástica da Madalena. Sim! Sim? Vamos fazer ginástica! Vá, fica aqui! Aqui, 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 que é para fazermos a aula da Carlota. Tapete, ou até mesmo no chão. Se tiverem possibilidade, podem fazê-lo também. Ah, ok. Além disso, podem fazê-los sozinhos. A minha! Queres fazer o croquete? Queres fazer o croquete? Hoje é muito fofa. Assim, deita no chão. Ok, para me filmar. Deita no chão e agora, deixa-me ver como é que é. E agora rodar. Não, com os braços. Para fazer croquete. Para fazer croquete. Um braço aqui e outro aqui. Assim. E agora vamos rodar. Olha, vamos fazer sozinhas. Vamos rodar. Vá. Consegue, não é? Isso, isso, boa, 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 já está, agora a Madalena sozinha, consegue? Braços para dentro, assim, e agora rodar, croquete para o outro lado, para esse lado agora, para esse lado, boa, mais, braços para dentro, braços para dentro. Malta, tive uma ideia para entreter a Madalena, que é, eu tenho esta fita em casa e tenho folhas brancas, podem até ser folhas de rascunho. Aquilo que eu vou fazer é forrar este chão todo com papel para ela desenhar o dia todo. Desejem-me sorte, ainda estou de pijama. Espera, espera, a mãe vai pôr assim, espera, espera, ok, vamos pôr as folhas todas. No chão, vamos fazer aqui uma fila. Chega-te mais para lá. A mãe põe aqui. Vá, vai ficar super giro. Papel, e agora vou colar isto ao chão. É tão querida. Está toda contentinha. Está, vai ficar giro? Sim. Sim? Não ficou? No chão não, no papel. Vais fazer muitos desenhos, Madalena? Boa! Bem, Santa Madalena almoçou
e foi dormir. Eu vou comer estas duas tostas de abacate com dois ovinhos. Estas tostas de abacate, basicamente é uma mistura de abacate com limão e sal, e agora pus na tosta e por cima pus paprika. Pronto, é isto. Estou a aproveitar que a Madalena continua a dormir para editar aqui o meu vlog e pronto. Estás muito frio, mamãe. Não chora, tá? Está muito frio. Deixa agora, ela não quer. Ai, que bom. Está quase, Beni. Você está bem, Beni? Agora temos que secar a Beni. Tem mais medo do banho. Não é? Está aqui. Vidinha! Minha vidinha está bem. Sabia! Que lindo, meu dog! Essas coisas. Sem distrair, não é? Enganaram-se, viu? Sexy boy! Está mesmo chateado! Olha a cara deste tipo! Este é o cão mais infeliz que eu conheço. E o mais sortudo também. Que é um cheirinho de água. Queres? Portaste muito bem. Quer um biscoitinho? Primeiro. Primeiro vais com o perfume, que tu não gostas muito. Ui. Que cheirinho bom. Podes ir. Vai. Bora, vidinhas. Bem, malta. Entretanto, hoje estive aqui o dia todo a dar banho ao Bill, a dar banho à Beni. Aspirei também aqui a parte de baixo da casa. E já não tenho luz aqui. Agora, olha, ainda não mostramos como é que está o nosso desenho. Temos um sol, uma árvore, um bebê e mais. Oh, não pises o bebê, coitadinho. Isso, traz os lápis. Traz a caixa toda. Traz a caixa para pintarmos, acabarmos de pintar o nosso desenho. Bem, malta, estou a tentar manter a minha sanidade mental entre banho de cão, entre Madalena, entre o meu Instagram e as minhas publicações, entre a edição de vídeo e estou há quase uma semana em casa a dar-lhe maluca.
Ainda nem fizemos uma semana, faço amanhã uma semana aqui em casa com a Helena. E eu não sei se, provavelmente outras mães sentem o mesmo que eu, mas realmente não é fácil. Realmente eles consomem imenso tempo, não é tempo, é atenção. Temos que fazer atividades com eles, eu depois tenho que editar os meus vlogs, tenho que fazer as minhas publicações no Instagram também para vos entreter e passar uma mensagem positiva, mas honestamente não está a ser, tipo, hoje eu acho que começou o tempo mais, pelo menos hoje o dia mais difícil para mim, não sei se é por ter dado bem aos cães ou não, mas estou mesmo com a minha paciência no limite. Muito honestamente, não me consegui vestir ainda, consegui maquilhar, ela maquilhou-se comigo, eu acho que nem consegui filmar, mas pronto, depois ainda faço o vlog, não sei o quê, portanto, estou a ficar xaxé. Estás a conseguir pentear-te? Mamãe. Queres pentear a mãe também? Ok. Vamos lá, pentei a mãe. Uau. Não é. Não é? Afinal, não é? É minha. Mãe, vai pentear o cabelo da Júlia. Sai daí, Madalena. Vais fazer dói-dói. Vais fazer dói-dói, Madalena. Tira a língua do caixote das fraldas. Olha, sabes apagar a luz da casa de banho? É aqui, deste lado. Aqui atrás da porta. Vê lá se está aí, se chegas lá. A outra, falta uma. Falta uma. Boa! Está quase ao nível de um Big Brother. Fica aqui nesta cadeirinha para a mãe ir buscar a cadeirinha da papa e preparar o seu jantar. Não se mexe nisso, Madalena. A mãe já disse que não se pode mexer nisso. De quem é este coelhinho? É da Madalena. Ah, quem é este bebê? Falta a Xuxa. Onde está a Xuxa da Madalena? Está onde? Na cama? Madalena. Da Madalena? A mãe não viu lá a Xuxa na cama da Madalena? Tens que procurar no outro sítio. Olha quem encontrou. A Xuxa. Agora a Madalena já se pode sentar aqui na cadeirinha. Quer ficar nessa? Ok, então vem lá buscar a papa. Quer papar nessa? Tem sopa. Não quero. Não quer sopa, mas tem que comer sopa. Não faz isso. Não faz isso. A Benny. Onde está? E o Bill? E o pai? E a Sofia? E a mãe? A mãe não está cá. Não. Eu acho que a mãe está cá. Eu acho que a mãe está cá. Eu acho que a mãe está cá. Ok, está. Está onde, mãe? Aqui. Ah, muito bem. Bem, entretanto, tenho que parar aqui a coisa do jantar para publicar que saiu o novo vlog. Este vlog ficou para aí com 20 minutos. Não sei se o da manhã vai ter tanto tempo, mas... Madalena, Madalena. Pronto, já está a publicar, já saiu e agora vamos aquecer a sopa da Madalena. Era uma vez um panda que tinha duas pintas pretas. Sim, a mãe está a contar, tens que ouvir. Braços no ar. Bem, a Madalena já foi dormir. Portanto, dá espaço para um bocadinho de sanidade mental. Eu vou comer tremoços. Falando de tremoços. O Di está a comer uma sopinha com ótimo aspecto.
Muito bom espetinho, baby. Posso... O que é que tens a dizer sobre este Covid-19 e esta quarentena? Isto parece Big Brother. Temos que ficar em casa, temos que fazer aquilo que nos dizem e... Não, eu não estou a falar disso, estou a falar do convívio. Do convívio. Queres me falar sobre isso? Quero. Eu acho que... Pois é, a certeza, isso tudo também... Eu acho que não é questão de nós não... Mas é como comer e tal. Eu acho que a questão não é de nós podermos sair ou não. É sei lá, se tu quiseres sair para ir só pôr o lixo, há uma vez que um clima assim de medo, não é? Nós estamos há quase uma semana, amanhã faz uma semana, que nós estamos em casa. Eu pelo menos não saio há uma semana, efetivamente. Não levo lixo, não. Agora não sei quanto tempo isso vai durar, mas já estou super cansada. Porque tenho um bebê. Se não tivesse um bebê. É assim, aquilo que eu tenho para dizer é. Eu vou nomear a Mafalda e para salvar vai ser o Bill. Não batas na mesa por cima da câmera. E para salvar vai ser o Bill. Ok? Uhum. Pá, isto não está a dar, isto. É muito tempo aqui dentro, meu. 24 sobre 24 horas. É uma beca Secret Story. Ao Big Brother. Yeah, mas a verdade é que estamos todos a viver um pouco essa experiência. Já. Yeah. E eu sinto também que a Madalena está muito mais irritadiça. Nós, isso não se imagina, eu não sinto que é. Ah, está a fazer birras, ela nunca fez birras chiquíssima. A comer termosos. Mas eu amo termosos. Chiquérrima. Bem. Não sei se você é de uma elegância a comer, sempre foi de uma elegância a comer. Não é? Nestes meus vlogs é que parecem a Big Brother. Daqui a nada. Eu vou seguir, vou editar um vlog da manhã porque já percebi que editar na sexta é tipo um stress. Editar o vlog na sexta dela. Mas vale deixar já editado. Agora que ela está a dormir. Amanhã sair. Mas vou ficar com este vlog por aqui. Não faço ideia quanto tempo é que este tem. Mas vai ser sempre um bocado imprevisível o tempo que cada vlog terá, porque há dias que consigo fazer mais, outros que não apetece fazer porque estou cansada e irritada de estar em casa, mas... Para nós então, que já trabalhávamos em casa... Trabalho em casa sem uma criança, não é com uma criança, não é? No entanto, ela tem evoluído imenso. Já fala muito mais, já diz não quero, quero, não é esse, não é aquele. Está muito engraçada. Adoro a minha filhota, obviamente. Mas é muito cansativo. Bem-haja a todos os auxiliares de educação. Todos os profissionais de educação. Bem-haja. Por isso. Obrigado-vos a paciência. Vamos chegar por aqui com este vlog. Vou editar. Espero muito que vocês tenham gostado. Um grande beijinho e até amanhã. Até amanhã.